Fala, gurizada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal For Fun Cards Games. E já sabe, se não é inscrito, inscreva-se no canal, já deixe o seu like para dar aquela fortalecida, compartilha este e os outros vídeos com os teus amigos, ative o sininho de notificações para ficar ligado nas novidades e comentem. Todo o feedback é extremamente importante para melhorar a qualidade audiovisual do nosso canal e trazer conteúdos super especiais como este do vídeo de hoje. Pessoal, eu vou trazer para vocês mais um deck tech, tá? De alguns decks bem legais que eu já fiz o unboxing, tá? Vai aparecer um cardzinho aí dos nossos unboxing à medida que eu for mostrando o nosso deck tech. Então, pessoal, quando eu falo em deck tech, eu tô falando sempre em tu comprar duas cópias do mesmo deck. Como é que significa isso? O que que significa isso? Bom, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, dois deckzinhos do Arena de Batalha do Rayquaza. Com dois decks, eu vou montar um. Beleza? Da mesma forma, eu vou ter dois deckzinhos do Ultra Necrozma Arena de Batalha para eu ter um. Lembre-se, cada um deles vem com um cardzinho com o código para tu jogar no TCG online. Ou seja, tu pode, se tu quiser, querer trocar esse deck, né, por cards. Também existe o trade no TCG online, então tu pode trocar o código também, ou trocar o deck, ou trocar cartas do deck, tá? Então, assim, ó, essa parte de trade eu vou deixar para um vídeo específico no TCG online. Mas, assim, ó, esta é a ideia. Pegue dois decks iguais para montar um. Por exemplo, né, recentemente eu mostrei o do Pikachu e Zekrom. Então, dois deckzinhos, baralho, batalha de liga, do Pikachu Zekrom. Dois Pikachu e Zekrom G6. A mesma coisa, dois do Reshiram e Charizard, arena de batalha de liga, né? Beleza, tá aqui, ó, Reshiram e Charizard. Quando tu compra um produto aqui no Brasil, eles vêm assim, ó, né? A gente já fez unboxing aqui no canal. Quando tu compra dois produtos desse, tu tá muito bem encaminhado para jogar no TCG online, e também tem dois decks incríveis para tu jogar. Então a ideia é pegar dois desses e montar um. Pegar dois desses e montar um. Só que isso nesses produtos assim que são um pouco mais caros, mas são muito bons. E como é que seria nos baralhos temáticos? E aí é o que eu falo, também funciona nos baralhos temáticos. Por exemplo, eu trouxe unboxing, por exemplo, do nosso Blastoise, lá da União de Aliados de Sol e Lua. Já é uma coleção antiga, mas esse deck joga demais no formato de baralho temático no TCG online. Então, duas cópias, tu vai ter um deck físico muito bacana, tu vai pegar dois desses e juntar num só, e lá no online tu pega um pra ti e o outro com o código tu troca. Então é ótimo, é um ótimo investimento, né? Esse aqui é do Blastoise, né? E claro, né, tem o do Charizard, e esse aqui do Charizard também, né, dois deles tu vai formar um só. O do Charizard é insano e joga demais no formato baralho temático. Eu vou trazer para vocês no vídeo de hoje o deck tech destes decks, entendeu? Né? Como é que eu faço quando eu junto os dois? E o mais legal destes dois aqui, né, é que eles meio que se enfrentam, né, bem assim competitivo dentro do For Fun. Então, pessoal, se ajeitem na cadeirinha, que nós vamos fazer o deck tech desses dois decks, que eu achei sensacional, tá? Eu vou pegar aqui a minha caixinha. Essa aqui, ó, é a minha caixinha onde eu guardo os decks. É uma caixinha da Dragon, né? Dragon Shield, que faz uma caixinha para decks. E aqui nós vamos, né, tirar esse deck e fazer o nosso deck tech do Blastoise,
e do Charizard. Então tá, pessoal, se ajeita na cadeirinha e bora pro nosso Deck Tech. Então tá, pessoal, preparados? Vamos fazer o nosso Deck Tech. Vamos começar então com o Deck Tech do Blastoise, tá bom, pessoal? Então é o seguinte, com os decks temáticos, né, no caso aqui da coleção União de Aliados, é bem mais tranquilo de montar os decks, porque basicamente basta tu ter duas cópias iguais dos decks, por exemplo, do Blastoise, juntar as melhores cartas e colocar quatro cópias dessas cartas no teu deck. Então nós vamos começar então com o deck do Blastoise. E vamos começar então com quatro cópias do Blastoise. Que agora tu tem essa possibilidade de ter as quatro cópias no teu deck. E aí que tá, por que quatro cópias? E aí vem os conceitos de deck building, né? De montagem de decks, para ter a composição do deck, para ter a estequiometria, entre aspas, do teu deck. Quando tu tem quatro cópias da mesma carta no teu deck, tu quer essa carta em quatro momentos do jogo. Quais momentos? Na mão inicial, no início de jogo, ou early game, no meio do jogo, mid game, e no fim de jogo, late game. Geralmente, as cartas que tu quer usar para finalizar a partida, elas ficam no meio do jogo ou no final do jogo, ou seja, tu usaria só duas cópias, tá? Só que como esse aqui é um baralho temático, né, ele tem esse apelo for fun, a gente utiliza quatro cópias para garantir o Blastoise, tanto na mão inicial, no início de jogo, no meio e no fim do jogo. Lembrando também que existe a possibilidade de ter um Blastoise ou mais nos prêmios. Então, é interessante ter quatro cópias desse carinha. Todas as cartas que são importantes em ter quatro cópias, a gente vai colocar no deck. Tá? E o Blastoise aqui, né, super especial, né, ele tem 160 de saúde e o principal dele é a habilidade Tormenta Poderosa, que tu vai olhar o topo do teu baralho, ver seis cartas, pegar tudo que é energia de água e ligar nele ou em qualquer outro Pokémon teu. Basicamente, tu vai ligar nele para dar o ataque de 150, que faz com que ele tenha 30 de dano, ou seja, a si mesmo. Ou seja, ele fica com 3 marcadores de dano. Bom, o legal aqui é o seguinte, este card é uma bomba que tem controle de energia. Lembrando que é essa tecla que eu sempre falo, né? Que eu sempre bato. Que é o seguinte, no Pokémon TCG Online eu aprendi que controle de energia e controle do banco e do recuo são fundamentais para a vitória. Então esse carinha aqui tem controle de energia e é uma baita de uma bomba. Quatro cópias. Continuando nessa linha evolutiva do Blastoise, a gente também tem quatro War Turtle. E aí começam os probleminhas, né? Como tu vai querer os Blastoise, tu tem que evoluir até ele. E o War Turtle, apesar da arte ser sensacional, é uma carta normal, 90 de saúde, ataque investida de 30 e ataque de cachoeira 70. Nada demais. Mas tem que ter 4 cópias, senão tu não consegue evoluir lá até o Blastoise. A menos que tu use cartas como Doce Raro, mas não vem nesse deck temático. Então vamos lá, Skirtle, né? Porque faz parte da linha evolutiva do Blastoise. E aí nós temos aqui Skirtle com 70 de saúde, ataque investida de 10 e chuva borrifante. Nunca coloque esse Pokémon no campo ativo, tá? No início do jogo, a menos que tu não tenha escolha. Porque é o seguinte, esse carinha vai ficar no banco até evoluir pro Blastoise. Enquanto isso, tu vai lá energizando ele. É aquela ideia de esquentar o banco antes de atacar com o Blastoise, tá bom? Então evite usá-lo como campo ativo, sempre no banco. 4 copas. Agora vamos para outra linha evolutiva,
que a gente também usa no deckzinho, né, do Blastoise, de União de Aliados, que é um deck muito bacana, muito bem, a proposta dele é muito boa. Vamos lá, 4, Pidgeot. O Pidgeot é uma carta interessante, ele tem 130 de saúde, tá? Ele é a evolução do Pidgeotto, tá? E ele é mediano, ele não é tão bom assim. O ataque do vento de 60 é bacana porque faz com que o oponente troque Pokémon ativo por um no banco. É aquilo que eu falei, o controle do banco, o controle do recuo. É muito bom isso. Já a Tempestade Giratória é um ataque muito mais técnico. Se o oponente tiver um Pokémon no campo ativo, muito forte, muito bem construído, que está se aproveitando das fraquezas, que te trancou na partida, tu usa a Tempestade Giratória, e seu oponente coloca o Pokémon ativo dele e todas as cartas ligadas a ele na própria mão. Tu não nocauteia, logo tu não ganha prêmio, mas tu vai pegar aquele Pokémon problemático e voltar para a mão. É o efeito bounce que a gente chama. Detalhe, os marcadores, né, os contadores de tudo que tiver naquele Pokémon vai embora. Mas tu te livra de uma encrenca evoluída, por exemplo, e te gera tempo. Tá aqui. 4 cópias do Pidgeot. Mas se tem Pidgeot, nós vamos ter também o quê? O Pidgeotto. Então nós temos 4 cópias do Pidgeotto que vem no deck. E esse sim, esse aqui é sensacional. Esse aqui é muito bom. Ele é um estágio 1, isso é bacana. 60 de saúde é pouco, mas a habilidade Correio Aéreo é sensacional. Tu olha as duas do topo, uma na mão e outra no fundo. Então ele te dá um card selection, ele te dá uma seleção de cartas, isso é muito importante. Tu geralmente vai usar o Correio Aéreo com o Pidgeotto no banco antes de usar a habilidade do Blastoise. E se tu tiver mais de um Pidgeotto no banco, tu vai poder usar essa habilidade mais de uma vez antes de atacar. Muito bom, tá? Então, por isso que a gente usa essa linha evolutiva, porque a gente quer o Pidgeotto, na real. Na real, a gente quer o Pidgeotto, né? Então, não te afoba. Usa a habilidade do Pidgeotto antes de evoluir ele, tá bom? E se tem o Pidgeotto, a gente tem que ter, infelizmente, 4 Pidgeys. O Pidgey, ele é muito, muito fraquinho, né? Ele tem 50 de saúde, mas o ataque dele de coleta não é tão ruim. Ele pode ser o teu Pokémon inicial de campo ativo. Se tu tiver ele e o Squirtle, coloca ele como inicial para tu começar a fazer draw e gerar card advantage, ou seja, ter vantagens de carta comprando mais cartas que o oponente. Tá? 4 cópias. Então, até agora nós temos 24 Pokémons. E agora nós vamos finalizar nossa linha de Pokémons com o Farfetch. O Farfetch também está no deck do Charizard. Por isso que os dois decks são muito parecidos. E os dois decks são muito equilibrados entre si. E o Farfetch, ele é o teu melhor Pokémon inicial. É ele que tu vai querer colocar no campo ativo, tá bom? Veio ele, coloca ele no campo ativo. Tá? Por quê? Ele tem 80 de saúde, isso já faz uma diferença considerável. Mas o principal é o ataque coleta dele, que tu compra duas cartas. Então tu gera um card advantage muito alto logo de cara. Então é importante o Farfetch. Por isso, 4 cópias. Em qualquer momento da partida, o Farfetch é importante. Os outros, o Pidgey e o Squirtle, tu vai deixar no banco para evoluir eles, tá bom? São, portanto... quatro Forfetch, 4 Pidgey, 4 Pidgeotto, 4 Pidgeot. Coube direitinho na câmera, ainda bem. 4 Squirtle, 4 Wartortle e, claro, 4 Blastoise. Dá 28 Pokémons, é um monte, realmente é bastante. Mas nesses decks temáticos, né, é importante tu ter Pokémons, porque se tu não tem Pokémons e foi nocauteado o teu Pokémon ativo, tu perdeu a partida. Então tá aí. E é bacana porque nós temos dois Pokémons bacanas aqui que dá pra usar as habilidades dele. Muito bom.
bom. Vamos continuar o nosso deck. Vamos para as cartas de treinador, as trainers. Vamos começar com os itens. Muito importante os itens. Pode usar à vontade. Só que no teu primeiro turno, tu não pode usar a carta de treinador. Não é só apoiador. É qualquer carta de treinador, quando tu começa, tu não pode usar. Por isso que eu acho interessante sempre começar em segundo. Né? Bola de ninho. Vamos lá. A bola de ninho, procure por um Pokémon básico e coloca no banco. Muito forte. Insano. Essa carta joga demais. Tu vai usar ela onde? Tu vai usar ela para puxar aqueles Pokémons básicos que tu tá precisando. Pode ser o Pidgey, Skirtle ou ainda um Farfetch. Tá bom? 4 cópias. O que mais que nós temos? 4. Bola do Tempo. A Bola do Tempo. Joga 2 moedas para cada cara. Tu procura um Pokémon de evolução. Estágio 1 e estágio 2. Pode puxar um Wartortle e um Blastoise, por exemplo. Um Pidgeotto e um Pidgeot. Né? Só que eu não gosto dessa carta, porque essa carta depende da aleatoriedade. Jogar 2 moedas. Eu detesto carta de aleatoriedade, porque pode acontecer de tu não conseguir nada e tu perder uma jogada. Tá? Mas como é a única buscadora de Pokémon de evolução do deck temático, a gente usa as 4 cópias porque a gente tem que puxar os nossos Pokémons. Então é muito importante puxar Pokémon do deck. Sempre é importante, sempre é bom. 4 cópias. Então estamos falando do quê? De busca de cartas, de controle do banco e de controle de energia. Agora nós vamos falar de outro exemplo de controle de banco, né, que é a substituição. Enquanto tu tá evoluindo o Blastoise e o Farfetch tá lá no campo ativo, tu vai lá e substitui, entra o Blastoise com tudo e bate e ganha a partida, ok? Então substituição é uma carta que é uma staple, né, uma carta muito usada nos decks do metagame, né, do modo geral, no modo competitivo. 4 cópias de substituição, com certeza. Então o que aconteceu? Nós temos 4 cópias de substituição, 4 cópias de bola tempo e 4 cópias de bola de ninho. 12 cartas. Agora nós vamos para os apoiadores. E eu achei sensacional porque vem 4 Cynthia, né? 2 em cada deck. E a Cynthia é insana, renovadora de mãos, muito importante, gera card advantage, ou seja, embaralha sua mão e em seguida compra 6. Mesmo que tu tenha 7, 8, 10 cartas na tua mão, se essas cartas não dá pra jogar, tu tá travado, tu não te acanha, ou seja, magrão, vai e joga a Cynthia, renova tua mão e tu pode acontecer de mudar tudo, né? Por exemplo, tu tem muita energia na mão e tu tá com Blastoise e tu já jogou a energia do turno. Pega e dá uma Cynthia, joga as energias da mão de volta pro baralho e usa a habilidade do Blastoise para tu controlar tuas energias e acelerar o jogo, tá? Então não te acanhe em usar a Cynthia, ela joga demais, 4 cópias. É insana essa carta, ela é muito boa mesmo. Eu prefiro a Cynthia do que, por exemplo, pesquisa de professores. E 4, Hib. É muito comum, né? Tu tem o Cherno, tu tem o Hib, tu tem vários, assim, que é apoiador, compra 3 cartas. É um card advantage, tá? Então, assim, tu pode usar, principalmente no início do jogo, é importante. E no final do jogo também é bacana, porque pode te salvar, né? Vir uma carta entre essas 3 que muda toda a partida, como, por exemplo, uma substituição. Então, de apoiadores nós temos 4 Hib e 4 Cynthia. 8. E para finalizar, 12 energias de água. São 12, tá? Aqui, ó, para contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok? Muito legal, tá?
Tem gente que usa mais, mas eu aconselho justamente isso, né? Tu poder ter 12 energias é um número interessante para esse tipo de deck. E tá aqui o nosso Deck Tech do Blastoise. Beleza? Então agora se ajeitem aí na cadeirinha que nós vamos pro deck do Charizard de União do Aliados, tá bom? Então bora lá para continuarmos o nosso Deck Tech. Preparados, pessoal? Vamos então agora pro nosso Deck Tech do Charizard. E é claro, 4 cópias do Charizard. É um must, tu precisa deles, né? Charizard é uma bomba. Ele é um ícone do Pokémon ao lado do Pikachu. E Charizard sempre é bom. E esse aqui, em especial, joga demais no metagame do Pokémon TCG Online. É o que mais tu vê é deck de Charizard. Ou é esse Charizard de queima, que é da União de Aliados, que eu gosto mais. Ou é o Charizard do Leon, que é o Chari Leon, se não me engano é assim o nome do deck, que usa o Charizard e o Leon no cemitério, na pilha de descarte, né? Então a ideia é jogar os Leons na pilha de descarte e aumentar o ataque do Charizard. É um deck legal, só que eu prefiro este aqui é diferente. Este aqui é o Charizard, né, da União de Aliados, com uma ilustração sensacional, 150 de saúde, e ele tem essa habilidade que é muito boa. Lembra que eu falei de controle de energia? O Blastoise consegue, né, ter um controle melhor, porque ele puxa várias energias do topo. Só que pode acontecer de não vir nada no topo do deck. Já o Charizard, ele é certeiro. Durante sua vez de jogar, antes de atacar, tu coloca 2 contadores de dano nele. Então ele se queima, por isso que é o Charizard da queima. Ele toma 2 de dano. E aí tu procura 2 cartas de energia de fogo e coloca nele. Entende? Então é certeiro. Ele é muito mais certeiro que o Blastoise. Porém, né, pode acontecer do Blastoise revelar 6 cartas do topo, tudo energia. Aí é sorte. Aqui não, aqui é certeza. Como eu disse, eu gosto muito mais de certeza do que a aleatoriedade. O que está acontecendo? Aí tu tem o ataque bola de fogo contínuo. Que diz o seguinte, descarte todas as energias de fogo dele e causa 50 para cada energia descartada. Então, no mínimo, esse ataque dá 130. Mas se tu for esquentando ele no banco, bom, o que, que vai acontecer? Ele pode causar 200, 300 ou ainda 400 de dano. É muito dano. Então, ele é uma verdadeira bomba, tá? Ele é muito forte. E por que, que o deck do Blastoise se dá muito bem? Ele é um anti-meta. Porque lá no TCG Online tem muito Charizard. É porque o Charizard tem fraqueza para água. Então qualquer deck de água tem vantagem em cima do de fogo. Mas, como eu falei, a gente quer ter, né, o Charizard tanto na mão inicial, quanto no início do jogo, no meio e no fim. Porque esse é o tema do deck. Tá? No cenário mais competitivo, até seria interessante diminuir o número de Charizards, né, para 3 de repente. E aí diminui a linha evolutiva e libera mais espaço no deck. Mas, juntando 2 decks temáticos, é 4 cópias do Charizard. Tem que ter. E se a gente está falando de 4 cópias do Charizard, a gente usa 4 cópias do Charmeleon. E aí vem uma coisa interessante, porque o Charmeleon é melhor que o Wartortle. Tem 90 de saúde e o ataque é mais fraco, um ataque de 30. Mas o Pokémon ativo do oponente está queimado. Então, pode acontecer de tu estar no campo ativo com o Charmeleon, dá o ataque dele, queima o oponente. O oponente não consegue matar o Charmeleon, nocautear o Charmeleon. E aí tu evolui para o Charizard. E aí tu dá o finishing, tu nocauteou. Então o Charmeleon é muito bom, porque ele deixa o Pokémon ativo do oponente queimar. 4 copas. Bem bacana, esse Charmeleon é legal. E claro, tem que ter o Cuticute aqui, né? Assim como o Squirtle, temos que ter o Charmander com essa ilustração sensacional. Vê se não dá pra pensar sem fazer um playmatch com essa ilustração. Muito legal, né? Muito legal mesmo.
E o ataque brasa dele é uma porcaria. Causa 30 e tem que descartar a energia. O deck não tem essa temática de descarte, então esse Charmander não é Pokémon ativo. Tu coloca no banco para esquentar ele no banco, evoluir, energizar, para depois sim tu bater. Mas tu tem que ter 4 cópias do Charmander e já era. Só que assim, ó, o Charizard é muito legal. Ele é estrela, ele é bom. Mas a melhor carta desse deck não é o Charizard, pra mim. A melhor carta desse deck é este carinha aqui, na verdade, esta senhorita aqui. Esta rainha aqui, a Nidoqueen. Nidoqueen joga demais nesse deck e é por isso que o deck do Charizard é melhor do que o do Blastoise. É por causa da Nidoqueen. A Nidoqueen é uma quebra da tendência do deck. O deck é de fogo, mas nós temos aqui um Pokémon do tipo, acho que é psíquico, né? Enfim, a Nidoqueen tem 160 de saúde e ela tem essa habilidade insana. Ela é muito boa. Por quê? O chamado da rainha, tu faz antes de atacar, tu procura por um Pokémon que não seja GX nem EX no seu baralho e coloca na mão. Então, ela é um searcher, ela faz um fetch. Ela vai lá e procura, pesquisa algo no deck, ela vai lá e busca e coloca na tua mão. Ela faz o efeito que a gente chama de tutor. Ela é uma tutora, vai lá e procura no deck o que tu precisa. Tá precisando de Charmeleon? Peguei Charmeleon. Tá precisando de Charizard? Peguei Charizard. Tá precisando do Farfetch? Peguei Farfetch. Então, é muito forte mesmo. Aliás, essa carta é tão insana que joga no competitivo, porque ela não busca GX, nem EX, mas ela pode buscar V, Pokémons V e VMAX. Então é forte pra caramba. E o Lariat poderoso, que é o ataque dela, também é um vira-jogo. Eu cansei de usar essa habilidade lá no Pokémon TCG Online, né, e esse ataque que pegava todo mundo de surpresa. Por quê? Ele causa 50 de dano a mais para cada Pokémon evoluído, né, de evolução no seu banco. Por isso que eu disse, esquenta bem o banco e ela pode causar, sei lá, 100, 110 de dano, 160 de dano, é muito comum 160, 210, imagina 210 de dano num ataque, num baralho temático da Nidoqueen, sem fraquezas, porque a fraqueza dela é psíquico, então é muito forte. 4 cópias, tu quer ter a Nidoqueen certo. Aliás, eu aconselho tu evoluir primeiro pra Nidoqueen e depois o Charizard. Fica a dica, tá? Muito bacana. E claro, se a gente tá falando de Nidoqueen, a gente tem que ter a Nidorina. E a Nidorina é bem legal, tá? Só que o Resgatar a Família, que embaralha 5 Pokémon, né, psíquico da pilha de descarte no seu baralho, isso aqui não faz sentido. Só faz sentido caso a Nidoqueen seja nocauteada, tá? Mas é um ataque meio que perdido. Então, é uma carta que é meio do caminho para chegar na Nidoqueen, tá bom? 4 cópias. Vamos lá. O que mais que nós temos? A Nidoran, fêmea. E essa sim é insana no deck. Sim, por isso que esse deck fica bem assim, mais prazeroso, mais fácil de jogar do que o Blastoise. Ele te dá muitas certezas. Olha o ataque da Nidoran fêmea, com essa ilustração sensacional, dá um belo de um quadro ou um playmat, olha ali. Chamar a família. Procure por um Pokémon básico no baralho e coloque no banco. Bom, é uma bola de ninho na forma de ataque. Muito bom. Vai lá e procura lá teu Charmander, vai lá e procura lá teu Farfetch e já era. Joga demais mesmo. Ter uma Nidoran fêmea e uma Nidoqueen, tu busca o que tu quiser. Muito bom. E pra finalizar, claro, como acontece no deck do Blastoise, é o Farfetch. E o Farfetch, já falei, 80, é o melhor Pokémon ativo inicial, né? Começa com ele pra atacar e coletar 2 cartas, Card Advantage. Então assim, pessoal, ele também tem 28 Pokémons, né? 4 Farfetch, 4 Nidoran fêmea, 4 Nidorina, 4 da nossa rainha, né, a Nidoqueen,
4 Charmander, 4 Charmeleon, que é bacana, e 4 Charizard pra gente ganhar a partida. Muito bom mesmo, sabe? É por isso que esse deck aí praticamente não tem mais nas lojas do Brasil, mas se tu encontrar, agarra, porque vale muito a pena. E lá no TCG Online vale muito a pena. Então, assim, ó, eu acho que é o melhor investimento das tuas 500 moedinhas iniciais é no deck Charizard, tá? Vai fundo. Nesse Charizard, não é no do Leon. Nesse aqui. Aí agora vamos pros trainers. É igualzinho. 4 bola de Nin. A bola de Nin faz aquilo que eu já falei, né? Procura por um básico e coloca no banco. Sensacional. Aí, o que mais? Bola. 4 bolas de tempo. Que, de novo, não gosto, né? Pela questão da aleatoriedade. 2 moedas pode não fazer nada. Mas tu procura as evoluções. Tu precisa procurar as evoluções também. Só que assim, ó, é uma redundância. Tu tem a Nidoqueen. Com a bola de tempo, tu pode ter mais. Então, esse deck fica muito mais consistente. A ideia é de consistência. De tu ter aquilo que tu precisa de uma forma bem unida. É isso que é consistência no deck. Não é só 4 cópias. É maneiras de conseguir as cópias e usá-las no momento certo. De uma forma coesa, de uma forma junta, unida. E esse deck mostra muito bem isso, é uma aula de consistência, como eu falo. Para finalizar os nossos itens, né? Substituição, ótimo para tirar o Charizard que está ferido e botar a Nidoqueen para finalizar. Tá aí, ó. Muito bom. E aí nós temos de novo, é igualzinho ao Blastoise, né? Então nós vamos ter aqui 4 substituição, 4 bola do tempo e 4 bola de linho. Muito bom isso, porque os decks são iguais, né? Geram umas matches bem bacanas, porque a grande vantagem do Blastoise é a fraqueza do Charizard. 4 Cynthia. Já falei da Cynthia, pra mim acho que é a melhor apoiadora que tem. Acho que é ela, Ordem de Chefia e Marine. São pra mim as melhores apoiadores do jogo até o momento. Baralha a mão e compra 6. Bom, se a tua mão tá travada, não te acanha e usa. Se tu precisa de energias, o mesmo esquema do Blastoise, joga tuas energias de fogo lá para poder puxar com o Charizard. E se tu tiver algum Pokémon que tu queira evoluir, enfim, ou que tu queira fazer um retorno, usar o ataque da Nidorina, né? Nidoran Fêmea, vai fundo, joga de volta pro deck e puxa de novo. Coloca direto no banco, lembre-se disso. Pra finalizar, os nossos apoiadores, 4 RIB, Card Advantage, é sempre bom, as 3 cartinhas que tu comprar, sempre é bom. Olha lá. Então, o que acontece? Nós temos aí, portanto, 4 RIB e 4 Cynthia, muito legal. E também, da mesma forma que o outro, 12 energias, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 energias. Então assim, pessoal, é muito parecido os dois decks na sua construção, né? No que diz respeito ao que é não Pokémon, é igual, exatamente igual. Mas o que diferencia são os Pokémons dos decks. Então esse aqui é o do Charizard, que é o que a galera mais usa, e com razão, né? Porque faz sentido o deck mais consistente. E esse aqui é o do Blastoise, que a galera anti-meta usa para vencer o Charizard. Então tá aí os nossos dois decks. E o nosso deck tech fica por aqui. E até o próximo vídeo!